Vou falar sobre o batismo, a importância do batismo. E nesse vídeo vou dar um relato de algo que aconteceu com meu netinho, porque ele sofria muito quando era criança e após o batizado tudo melhorou. Aproveita, me segue. Tô sempre passando informações muito, muito interessantes, tá? Gente, o batismo, ele é um sacramento presente em diversas tradições espirituais, cada uma da sua forma. Mas ela é muito conhecida ela é muito conhecida da forma que eles pegam uma pessoa e mergulham na água, tá? Porque do início lá atrás era assim que eram os batizados antigamente, a pessoa era mergulhada na água, que isso simboliza que houve uma renovação, a água purifica, então mergulhada na água ocorre uma renovação. Na espiritualidade, acredita-se que no espiritual a criança vem de uma área densa, de uma área onde as energias elas são profundas, e então por isso se faz necessário o batizado. Ao batizar a criança, ocorre uma renovação, uma purificação. No momento do batizado, ocorre a renovação da fé, o perdão e a conexão com a espiritualidade. O ato de batizar a criança, naquele momento, no ato de batizar, é como se chamasse a atenção dos espirituais, dos protetores da criança. Aqui, a partir do ato do batizado, os protetores da criança passam a se conectar com a criança. Por isso que muitas vezes, ao batizar a criança, ela se acalma, ela se tranquiliza. E isso ocorre até o final da vida. Então, é muito importante batizar a criança. Um dos motivos é esse. Vou ao relato do meu netinho para vocês tentarem entender. O meu netinho, ele tinha muita dificuldade para dormir. Chorava muito, ele ficava muito assustado. Bebezinho mesmo. Então, o meu filho e a minha nora não tinham essa crença espiritual. Até um dia, quando eles perceberam à noite, ele estava chorando muito e o corpinho dele começou a levantar. Então ele e a minha nora, os dois, correram e seguraram ele e impediram ele do corpo dele de levantar. Os dois ficaram muito assustados, não dormiram à noite, ficaram em pânico e não sabiam o que fazer. E assim que clareou o dia, foram na igreja com a criança em pânico. Aí contaram isso para o padre e o padre falou: essa criança tem que ser batizada urgente. E aí eles correram e prepararam tudo para fazer o batizado e batizaram o meu netinho. E a partir daí, tudo, ele passou a ficar mais tranquilo. Ele nunca mais deu problemas para dormir. Por que isso ocorreu? Porque realmente acredita-se que a criança vem de uma área densa. E dessa área densa, o que, que é a área densa? Vamos tentar entender isso. Nós estamos aqui para se melhorar, para se aperfeiçoar. E nós escolhemos vir para cá. Então, antes de vir, nós estamos na área, aqui que é a área densa, é aquela área aonde você está lembrando o que você tem que melhorar, o que você tem que fazer, e você se prepara para vir para cá, para viver aquilo, para melhorar aquilo. Então, é um momento de sofrimento, é uma área, é um momento onde você está pensando em algo que foi ruim. Então, você vem como bebê com essa energia densa. E muitas crianças isso não abala, e algumas abalam. E o batizado se faz necessário porque no momento que é batizado ocorre a purificação. Por isso que muitas vezes, quase todos os batizados é usada água, porque a água purifica, a água renova, tá? Como que o batizado se iniciou em mergulhar? Porque nas escrituras mostra, lá no início, que o batizado, a pessoa tinha que entrar no mar e mergulhar. Com o passar dos anos, 400 anos depois, isso foi mudando. Então agora não se mergulha. Na Igreja Católica, por exemplo, se joga um pouquinho de água na cabeça da criança, simbolizando como se fosse aquele mergulho. Mas o potencial, o batizado verdadeiro, o batizado que tem muita potência, é o de mergulhar na água, porque a água purifica. E esse símbolo de mergulhar simboliza isso, uma limpeza profunda, simboliza o perdão da outras vidas e a renovação, e naquele momento a criança se conecta com o espiritual que foi designado para protegê-lo. Então, por isso que a partir do batizado, a criança geralmente ela se tranquiliza. Porém, eu não quero de forma alguma que todo mundo fique achando que tudo que acontece com a criança tem que batizar e vai resolver. Não é isso. Porque a criança pode ter uma série de reações que precisa o médico verificar para ver o que é. Descartou toda a possibilidade médica, aí vai ver se ela não foi batizada. Aí vai batizá-la para ver se o batizado melhora.